Mais uma vez estamos aqui, gente. Nossos amigos ouvintes da Diário do Sertão, nossa emissora de rádio integrada ao sistema da TV Diário do Sertão. Nossos agradecimentos pela atenção, audiência deste programa. A direção desta emissora é de Petson Santos. Está comigo ali na técnica, o Matheus Henrique. E apresentação, produção do Secretário do Povo. O programa que passamos a apresentar a partir deste momento, As Cidades em Revista. As Cidades em Revista traz hoje, especialmente, algumas informações de interesse às nossas comunidades. Mas primeiro, vamos agradecer aos nossos anunciantes. Óticas Boa Vista, do nosso querido Joaquim das Óticas, aqui na Tenente Sabino, em Cajazeiras, Paraíba. As óticas que mais crescem aqui no Alto Sertão Paraibano. Lá você faz qualquer negócio. Céu Félix, celulares, o Hospital dos Celulares. Aliás, você compra seu celular, troca seu celular, vende seu celular, lá você não fica no prego. E é o preço mais barato, diferente de certos mercados que temos aqui. Qualquer conserto é 150, 200, 150, bota para adorar. E lá em Céu Félix você faz quase pela metade do preço, sem medo de errar. E aqui na Padre Tomás, não, na Avenida nosso querido Padre Rulim. Ah, Matheus me orientou aqui, tá vendo como eu estou? Problema de amnésia, é o mal da idade. É na Padre Rulim, isso mesmo, em frente ali, quase o Bradesco. Vai lá, fala com o nosso querido Gesvânio e ele está à sua inteira disposição. Agradecemos também a MCR Pneus, nosso querido Charles, aqui na saída de Cajazeiras, para a cidade de Sousa, Paraíba. Pneus, baterias, óleo lubrificante, faz alinhamento de pneus em geral. Anda certo quem direito anda nas estradas, antes de viajar, procure olhar a regulagem dos pneus do seu carro para evitar acidentes. MCR Pneus. Agradecemos também aos temperos Pérolas, na cidade lá de Uiraúna, nosso querido Dodô, um abraço para você, Dodô. E também a nosso armazém Galdino, em São João do Rio do Peixe. Olha aí, você vai fazer compras para o seu comercial, seu bar, restaurante.